today. I didn't hear seven of them as well. Continuar assim. Ah, minhas costas estão me matando. Nada rolando. Tudo certo aqui também. Nada. Eu sei que não tem ninguém aqui. Quieto aqui na área. É, aqui tá a mesma coisa. Se liga, cuzão. Me fala tudo o que você sabe sobre o cachecol e as miçangas. Eu juro. Eu falei tudo. Tudo que eu sei.